Muito bem, galera, resolvendo aí o problema do ícone do Windows 10, né? Um certo bug que acontece no Windows 10 e esse ícone aqui desaparece aqui da barra de notificações. Eu criei dois arquivos aqui chamado Edge Windows Volume, né? Então, adicionar volume no Windows. São dois arquivos, segue aqui no bloco de instruções as notas, eu vou arquivar para vocês. Então passo 1, executar o arquivo no registro que vai recolocar esse ícone do som. E passo 2 é dar um refresh no Windows Explorer para que ele apareça aí normalmente. Tá? Então esses dois arquivos aqui. Eu vou estar executando mesmo, já tendo feito aqui. Então, a partir do volume 1 você vai adicionar, né? Aqui ele fala que se alterar ou excluir acidentalmente, que não é o caso. Né? Então. Você pode adicionar normalmente isso aqui, estou adicionando aqui para vocês verem, adicionei a chave no registro, não alterou nada. E agora eu vou dar um refresh no Explorer e o ícone vai aparecer normalmente. Prontinho, deu um refresh no Explorer. No seu ícone, que tiver desaparecido esse ícone aqui, ele vai aparecer novamente no lugar aí. Valeu, créditos aí no bloco de instruções. Beleza? E quem puder aí, se inscreve no canal que vai chegar mais... Pois é, a gente mudou de canal, foi excluído o outro canal, a gente perdeu o canal, mas agora a gente está entrando novamente com essa sequência de vídeo-aulas aí e dicas. Até a próxima.